Jogo na tela pra vocês! Bootcamp versus Red Kennedys! No ataque, a Bootcamp começa a, quem sabe, buscar a vitória e os três pontinhos. Mas a Red Kennedys não vai deixar fácil isso, não. Olha, o King que não vem com o Blitz. Quem vem com o Blitz agora é o Seiya, traz aí o bombsite do Terry. Então, a sala do piano e o hall de entrada. A defesa da Red Kennedys tem mira com Gerê. Tá com o Ayo e sua Valkyrie, Mitch pega o Legion, Mega de Smoke e Jason de Castle. Normalmente a gente viu no café o Jason trabalhando até com o Legion, talvez tenha sido uma opção hoje. Como precisa do Castle, o Jason assume a função do Castle enquanto o Mitch vai pro Legion. O ataque da Bootcamp é ali, episódio com Termite, intact de Buck, sempre Buck, King com o Lion, Dudes de Ing e Seiya finaliza com Blitz. Vamos ver o que a equipe da Bootcamp traz pra esse ataque no round de entrada e piano. Pra fazer essa entrada, tem que forçar, pelo menos, limpar a parte superior pra não sofrer risco de pique, né, de cima pra baixo, caso o bomb seja o round de entrada, né, o de escolha pra iniciar o desativador. E se for no piano, também tem que garantir um pouco da limpeza em cima, mas também o que não pode acontecer é forçar demais a escada amarela. Isso aí, Atalha. Vamos que vamos, então, pra esse início de jogo. Ih, eu não tô entendendo, rapaz. Uma coisa. Por que estão colocando o Lion? Lion presta pra nada, Retalha. Não, o pessoal ainda fica insistindo em colocar esse operador. Nunca entendi pra que ele servia. Também não, cara. Tá. Olha, esse pessoal tá precisando aprender a jogar Rainbow Six, viu? Tem que aprender que tem que puxar kill. Exatamente, cara. Muito melhor. Caveira na defesa. Muito melhor. Tachanka. E olha aí o Mega. O Mega tá com dificuldade de pular no arquivo, né? Que é um pixel realmente importante pra ele. De defesa, que os jogadores não conseguem enxergar ele em nenhum dos dois lados da janela. O Mega vai ter que descer e acabou sendo spotado, não teve como. É, Mega, quando você desce também é spotado, tá? E tem marcação da entrada. Será que ele consegue pegar kill? Tá no banheiro, vai tentar engolir o jogador, o Seiya, tentando caçar novamente na frente. Bem protegido, conseguiu fugir com sucesso. E do outro lado, na descida agora, tentou pegar de surpresa, mas não conseguiu. O King já consegue uma double kill. Tem jogador marcado por cima, mais uma vez, o Mitch tá avançado, quem será que pode levar melhor? O desativador já foi plantado com velocidade e ele tem que tomar muito cuidado com o Seiya que tá no banheiro. Vai tentar destruir, o Mega já garante mais uma eliminação, tá de olho na frente dele, sofreu muito dano, o King finalizou, gás tóxico, tá sozinho agora, vai tentar correr atrás da eliminação em cima do Seiya, na frente dele, sofrendo muito dano, e o King tava ali fora, pegando um atrás do outro, Retalha. Dessa vez o Seiya que fez o trabalho de Blitz e fez muito bem, tirou o Gerê de posição, sobrou o banheiro inteiro pra ele, conseguiu dar uma ajuda na eliminação do King. Olá! Olá! O King eliminou todo mundo praticamente da defesa e o Mega pode-se dizer o contrário também, eliminou quase todo mundo do ataque, conseguiu boas eliminações com a SMG-11, limpou a parte superior, quando veio pra inferior, pegou o Seiya ali através da smoke, o Seiya tava praticamente já miado, tava quase sem vida por conta do gás tóxico, só que o King tava pra aproveitar. Foi um pouco arriscado, porque só sobrou o King na parte de fora. Às vezes, se sobra só o Legion, né, o Mitch e também o Mega vivos, eles podem avançar ao mesmo tempo em cima do Lion, na parte de fora, né, do King. Então, o Shoichi tá até mostrando onde tava a marcação do King, né? A marcação do King, que é a única área que o jogador tem cover. E num caso mais extremo, se tem um jogador vivo aqui, enquanto um tá no hall da defesa, tá um no hall principal e outro tá na sala de vistos à direita, o jogador consegue sair pelo vistos e pular a gradezinha, pular essa lateral e pegar de surpresa de lado esse atacante que tá na marcação do afterplant. Bootcamp jogou demais. Fez certinho o trabalho. Chamou a atenção na parte superior, enquanto que a Red Kennedys ainda tava distraída, eles avançaram pro hall principal e, sem a menor dificuldade, iniciaram o desativador. Hora da defesa da Bootcamp, cantina e garagem. Reforço meio atrasado do Dudes. É, aquele desespero, né? Dudes, imagina. Não, perdão, do Lip. Imagina aquele desespero, né? O cara reforçando e talvez tenha um cara. Olha a quantidade de vida que ele ficou. Eu acho que ele tomou tiro de alguém. Parece que ele tomou tiro realmente, viu, Retalho? Será que teve tempo ainda de reforçar? Se ele insistiu? Porque tá com essa vida aí porque deve ter insistido. É, não teve como não, viu, Retalho? Parece que não deu muito certo também tentar levantar o seu companheiro não, viu? Acabou pegando que... Cara, provavelmente... Eles tentaram fazer um fake, na real, né? Porque o bomba é em cima, perdão. É, mas... Cara, e esse TK?
E esse TK do King? Você não viu, né? Não, eu vi. Eles esqueceram ou que pra você dar TK e reviver, né? Você incapacitar e reviver, tem que atirar na parede. Ou simplesmente esqueceram disso. Ô, Zaka, cara, você não merece não. Fez besteira, então morre. Botou de castigo agora no banco. E o Mitch tá já na escada principal pra caçar os jogadores. Tem ali eliminação do Dudes em cima do Jason, igualou, tem um Termite que foi finalizado, que não faz tanta diferença na parte superior, foi caçado, tava na frente dele, acabou deitado, tentando fazer o drop shot pra finalizar o Mitch, mas não conseguiu. Com pouquinha vida, Ayo também já finaliza o King. Tá numa situação um pouco complicada, Bootcamp agora contra 4 jogadores. Será que vai conseguir defender com sucesso? E o Seiya tá de olho no banheiro, intact, protegendo também, tá completamente quebrada a parede justamente pra fazer esse fogo cruzado. Mitch continua dronando, não vem ninguém do outro lado. Já conseguiu pegar ali a posição correta também do Intact, que vai tentando entrar. Do Intact finaliza o jogador. Teve smoke, vai tentando caçar. Será que consegue ainda ter oportunidade? E o tempo vai passando, são 50 segundos. Teve smoke, o gás tóxico foi utilizado. O Mega tentou jogar uma flash. Vai tentar avançar agora, será que consegue? Tem mais algum gás tóxico? Não sei. Acho que já gastou tudo e o Intact finalizou um novo jogador. Impressionante, deu até pra ouvir o Intact comemorando essa eliminação. Tá com pouca vida, pode quem sabe virar o jogo. Tá na vantagem, agora a defesa. Tem mais vida os jogadores da Bootcamp. Quem é que vai levar melhor? Olha só, uma flash sendo jogada do outro lado, tentando varar, vai ter trocação, tentando passar agora pelo banheiro. Tem, tá, o Gerê tá incapacitado. É só olha só o Mitch e o Seiya Intact garante a vitória numa virada espetacular dessa defesa, conseguindo então se manter ainda na vantagem 2-0. É, só sobrou o Mitch e agora a Bootcamp enganou todo mundo. Pegou o bombsite superior, fez aquele fake na parte inferior, talvez pra chamar e distrair um pouco a equipe da Red Canids, ou até mesmo ter a posição de Lurker pela escada amarela mais protegida, assim o jogador podia ficar passeando nessa parte inferior na área da garagem, pegar a cobertura atrás até da van, enquanto que alguém fosse caçar ele. E aí ele ia lá, surpreendia. Como só ia ter o avanço da escada amarela ou da cantina, ele estava protegido pela parede, pela entrada da garagem, poderia rotacionar tranquilamente naquela área. Então, depois aquele TK não deu pra entender. Até é interessante perguntar pro King o que eles pensaram em fazer. Se o King às vezes deu um tiro a mais e acabou finalizando, ou se eles esqueceram que precisava ser através da parede, né? Um tiro de pistola através da parede, você incapacita o seu companheiro e pode reviver ele pra voltar com 50 de vida, mas bom hold do Intact da Bootcamp. Você viu o Intact garantindo a todo momento a sala de reunião de defesa, e aí a equipe da Red Canids falha num ponto de ataque. Eles pensaram em avançar pela escadaria principal com 3 jogadores, um jogador só pela escadaria da esquerda, né, essa que a gente tem o Gerê passando, da escadaria Vistos, e nenhum jogador na escada amarela, sendo que tinham 4 jogadores vivos contra 3. Era o momento de fazer 2 pela escada principal, um realmente pela escadaria do Vistos e outro vem pela amarela. Cercar a Bootcamp e não dar espaço. Como eles foram entrando cada um de uma vez, deu tempo do espaço do Intact buscar todas essas eliminações. É isso aí, Retalho. Então vamos que vamos, né? Vamos que vamos pra mais um round no mapa consulado. Lembrando mais uma vez que o Brasileirão é melhor de um, apenas um mapa. Então, tem que tomar muito cuidado da Red Canids com esse 2-0 pra não abrir uma vantagem de 3-0 agora a Bootcamp em cima deles. Mega tá de olho, tá na malandragem, ficou desconfiado e voltaram. Você viu que a Bootcamp olhou, opa, aqui eu não vou dar a cara não. Tem um vídeo por aqui, não sei onde é que tá, mas tem um vídeo. É, em algum lugar. É, e rotacionou corretamente também o Mega, né? Ele saiu da escada amarela, deu a volta, pra justamente quem sabe pegar os jogadores de surpresa. E agora vai descer mais uma vez, pra talvez até buscar essas eliminações por trás. Mas tinha novo drone, tá sendo caçado constantemente, não deu pra respirar. Não foi dessa vez aí que o Mega conseguiu se esconder por completo. Na parede ainda tá quebrada, tá a sala do Consul, justamente pra tentar enxergar esses jogadores. Tem que ficar de olho também na claraboia, quebrado também a parede, vai abrindo aos pouquinhos. O Jason vai fazendo fogo cruzado, não tem ninguém indo por essas janelas. Tá na frente, pre-fire. Vai se segurando aos pouquinhos. E agora, hein?
O Mine vai atrapalhar a vida dele. Tentou pegar essa kill, conseguiu. Serata perdido, não sabe nem pra onde olhar. Foi pego atrás de Gulmine, atrás de Gulmine. E a gente tá vendo um jogador na janela. Jason de olho, tá na marcação. Tem uma nova Gulmine, desistiram. Não deu muito certo aí. Aí o Sei avançando por essa escada amarela, mas o Mega foi eliminado. Então é 4 jogadores pra cada lado, tudo igual. Mitch continua na marcação dessa janela. Se fizer um rapel invertido, na hora que der a cara, conseguiu acertar com sucesso. O Intact não tinha posição do jogador. E a Red Canid está nessa vantagem, por enquanto, da defesa do Bombsite superior, Retalha. Dudes tá ali quietinho no canto dele, aguardando pra quem sabe jogar candela. O Mitch tá avançado, na janela mais uma vez. Tá aguardando qualquer jogador. Tem que tomar cuidado com esse ponto cego dessa mira dele. Porque a janela da esquerda tá meio que escondida. Jogou mais uma Gulmine. Novamente o drone sendo utilizado, tem na marcação. Vai começar ali a tentar trocar kill. E o Mitch garante uma eliminação em cima do King mais uma vez. Tentou jogar candela e smoke pra tudo quanto é lado. Quem vai levar melhor, varando com sucesso, pegando os jogadores. E olha o Mitch! O Mitch não deixa ninguém passar. Pouquíssima vida ainda. O Lip tá de olho. Teve C4. Tentou destruir a C4 num ato de desespero. E garantiu seu primeiro round, o time da Red Canids. 2-1, vantagem da Bootcamp, mas a Red Canid está aí. Pega esse presentinho aí, Lipe. Pega essa C4 do Gerê, presente especial. Bom posicionamento do Mitch, você viu, marcou a todo momento a sala do Consul. E aí, é o que não pode acontecer. Se não tiver drone, não pode arriscar um rapel desse dentro da sala do Consul. Acaba sendo muito difícil. A equipe da Bootcamp teve chance de eliminar o Mitch anteriormente, no início da rodada, antes até do Seiya cair, porque o Mitch estava avançado no armário. Se viesse o Intact por cima pela Claraboia, ele conseguia abrir com a chave mestra a parte superior do armário, que mesmo reforçada, ela abre um espaço, e nesse espaço o Intact ou algum outro jogador podia buscar a eliminação na hora que o Mitch rotacionasse ou jogasse aquela granada, né, o presentinho de volta pro Mitch, e o Mitch poderia ser capturado naquele momento. Boa defesa da escada amarela também do Jason. Gastou todas as Gulmines ali e isso meio que impediu a equipe da Bootcamp de avançar naquela área. O Sei ainda passou só em uma delas, mas ele ia passar em 3 em um certo momento, ele conseguiu desviar. É, a equipe da Bootcamp forçou demais, escada amarela e janelão. Tinha que ter procurado algumas maneiras de trabalhar um avanço pela outra área. Depois que eliminou o Mega, que tava de Lurker e tava, querendo ou não, atrapalhando, né, esse avanço da Bootcamp, eles tinham que caçar uma maneira, caçar uma posição. Ah, vamos dominar a administração? Vamos forçar a sala de reunião? Não precisava forçar todo mundo janela e também a escada amarela. É isso aí, Retalha. Mais um round se passa. Quarta rodada agora. Bootcamp vencendo por 2-1. Mega utilizando a sua Ashe. Que tá um pouco fora ali do contexto. Tá vendo ali a cabeça da Ashe? E o Mega vai sofrendo muito dano nessa entrada de administração, não sabia da posição. Caiu numa Gulmine também, tá complicado pra ele. Será que ele vai conseguir escapar? O Ayo já finaliza o Dudes também, do outro lado, Prefire. Conseguiram trocar as kills porque o Mega conseguiu um headshot, Retalha. Bela oportunidade ainda da Red Canids. São 3 jogadores vivos da Bootcamp. O C tá sendo caçado. Na outra janela vai ser pego. Provavelmente vai ter eliminação ali nas costas, no piano. Foi marcado, mas conseguiu fugir, Thalia. Olha só a coragem. Conseguiu ali. Irmãos coragem, né? Foi com a cara e a coragem fugindo, mas provavelmente não teve a marcação da janela dos jogadores da Red Canids ali naquele momento, né? Foi se aproximando aos pouquinhos do Jason. Tá quebrando o alçapão também com o Xkyros. Vai colocar a carga exotérmica. Colocar também pra destruir desse lado. E também o alçapão. Então vai abrindo o pixel pra marcação. Talvez tente até fazer, quem sabe, até uma jogada de plant de desativador diferente. Não sei. Pode. Tudo é possível hoje em dia no Rainbow Six. 4 jogadores vivos. Tem marcação ainda da Bootcamp na parte inferior. O Gerê já vai visualizando na escada amarela. Na sala de TV. Na cantina não tem ninguém, já sabe que tá mais tranquilo. O Ayo começa a rotacionar, o Mitch vai tentando procurar também os fios de choque pra quebrar e quem sabe até destruir a parede da garagem, a entrada da garagem, e vai identificando mais uma vez a posição do Seiya. Seiya tá sendo ali buscado constantemente pelos jogadores da Red Canids. Não pode utilizar mais nenhum, né? O Inox já foi finalizado também, os 3 que ele tinha de carga já conseguiu utilizar.
E olha só a entrada. O Itachi, na malandragem, sabia da posição mais ou menos de algum jogador da escada amarela e conseguiu pegar. São três jogadores vivos agora contra três. Começa a ter um pouco mais vantagem a defesa. Drone utilizado, gás tóxico, momento certo. Não vai ser pego ali. Conseguiu pegar pela saída de ar, foi! Tá conseguindo pegar com sucesso mais uma eliminação. O Jason conseguiu rushar, na verdade. Acabou caindo no gás tóxico, não conseguiu plantar. Entrou meio que no desespero. Tem ali também flash na cantina pra tentar entrar. C4 incapacitando o jogador. O King consegue finalizar. Será que ele vai ter a chance de pegar pelo corredor? Plantou o desativador. São dois jogadores contra um. Momentos finais. Pode ser o clutch do Ayo. Vai tentando finalizar no momento que ele tira a mira. O Seiya finaliza o jogador. E vai ganhando mais um round, a Bootcamp. 3-1, Retalha. É um momento que ia complicar ali. Se o Jason não avançasse, ia dar problema, porque o round estava acabando. O Intact utilizou com 25 segundos o gás tóxico. Eu acho que era o último que ele tinha. Utilizou bem, porque quando acabasse, iam faltar mais ou menos uns 12 segundos para a equipe da Red Canids avançar, iniciar o desativador e ainda teria que quebrar aquele arame farpado. O Jason ficou preso no arame farpado e foi perdendo vida, atrás de vida, até ser finalizado. Então eles trocaram as eliminações até em momentos diferentes. 3-1 para Bootcamp. Agressivou demais essa defesa no início. Perdeu até dois jogadores inicialmente na parte superior, o que foi um perigo, já que a Red Canids poderia trabalhar mais fácil esse avanço. Mas a Red ainda talvez tenha falhado na demora ali para estudar a maneira certa de avançar. Como não teve informação do Intact na escada amarela, ele garantiu uma eliminação. Equilibrou o número de jogadores das duas equipes, 3 para cada lado, o tempo a favor da defesa. A Red ainda tentou colocar 2 pela frente, 1 na parte de trás, né, o Gerê caindo pelo alçapão. Na hora que o Gerê, depois do Jason ter sido eliminado, o Gerê caiu pelo alçapão e aí foi eliminado uma C4. Como só tinha o Ayo vivo, a Bootcamp faltavam 3 segundos ali para acabar. A Bootcamp deixou iniciar o desativador, preferiu não dar cara ao mesmo tempo, porque numa dessas, às vezes, o Ayo consegue eliminar os dois e a rodada ia para a equipe da Red Canids. Preferiu que o desativador fosse iniciado e eles marcassem só o posicionamento da Red Canids no início do afterplant, ou seja, do Ayo, né? Então o Ayo teria que sair, se posicionar e buscar as eliminações ou travar esse desativador. É isso aí, Retalha. Vamos que vamos. Tem ali os jogadores da defesa da Red Canids agora. O Ayo vai marcar mais uma vez por cima, né? Que é até uma boa marcação. Só que não pode deixar ser eliminado ali por cima, né? Tá tentando se segurar. Tem jogador atrás da parede, tem escudo. O Intact vai jogar essa granada, talvez pegue, mas ainda não. Vai ter drone mais uma vez. Isso foi pra destruir o escudo. Exatamente. E olha, vou dizer, tem marcação de dois jogadores ali no corredor. Quem sabe até uma rotação da Bootcamp pelo outro lado, no piano, possa conseguir pegar esses jogadores de surpresa. Tem que tomar cuidado. E aí, agora vai ser aquele momento de defesa boa da Red Canids, caso eles não consigam eliminar o Ayo por cima, né? O Intact tá aos pouquinhos se preparando, teve trocação na frente, do outro lado, marcado também, e o Seiya do outro lado vai tentar, quem sabe, rotacionar. Intact por cima, o King novamente marcando essa entrada do pátio dianteiro, o Dudes vai jogar candela, vai tentar rushar em cima do Ayo agora, e o Mega já consegue finalizar o King, belo trabalho! Tentou jogar candela, vai tentando pegar, olha só, C4 em cima do Intact, dessa vez não deu muito certo, o Mega finalizou mais o jogador, são dois jogadores vivos agora contra 5 da Red Canids, tentou a mesma estratégia, mas a Red Canids estava de olho, tem marcação ainda, o Mega tá de olho, será que ele consegue finalizar, fez um strafe rápido no pre-fire, o Leap ainda conseguiu finalizar o jogador. O Mega acabou caindo e olha esse painel protetor atrapalhando muito a rotação dos jogadores. Gumine no pé do Leap, teve que tirar, vai subindo mais uma vez, vai tentando caçar. Agora o Sei e o Leap, dois jogadores na frente dele. Será que o Ayo tá esperto? Fez um pre-fire, já sabia mais ou menos a posição. Vão tentando se movimentar aos pouquinhos, uma flash foi jogada, segunda agora do outro lado, marcou mais uma vez, desceu pelo alçapão para fugir, então tá bem tranquilo. E são dois jogadores ainda da Bootcamp Views na parte superior. O Ayo começa uma boa rotação para baixo, se descer pelo alçapão tem essa vantagem, o Mitch já tá marcado. Vão fazendo ali uma posição até um pouco ruim para Bootcamp tentar descer.
Porque se descer agora, tem Gerê na frente, o Mitioio nas costas e no piano ainda tem essa marcação. Mas deixa pegar mais uma kill, são 14 segundos. Senha consegue finalizar o Gerê, o Mit já vai finalizando o Lip. E o Ayo acaba com o round, pra levar mais um round pra Red Canids. Então continua no jogo, 3-2. Red Canids continua no jogo e agora leitura de jogo. A C4 ali voando. Você viu? Parecia que tava em câmera lenta até. Sim. O Intact, não sei se ele ouviu ela chegando, mas quando ele viu o tijolinho caindo no pé dele, ele só falou, ok, já era, não tem o que fazer. Descer de rapel naquela área da varanda acaba sendo muito arriscado, a equipe da Bootcamp não conseguiu ir atrás da Red Canids, preferiu fazer aquele avanço rápido, tentar de novo o avanço rápido que eles conseguiram, se não me engano, na primeira rodada. Foi a primeira rodada de ataque, só que agora a Red Canids já estava atenta e a defesa na parte superior estava tranquila, garantindo ali o melhor posicionamento, conseguiu se defender, marcar tanto o avanço da parte de cima para baixo, quanto no mesmo andar. Então, a Bootcamp não forçou essa parte superior. Para um próximo avanço, talvez, da Bootcamp, o caminho, talvez, seja o quê? Forçar a administração, entra na administração, fazer aquela tática meio que padrão BD. Entra na administração e vai limpando todo esse andar. Limpa a sala de reuniões, domina a sala de reuniões e, claro, também essa sala do consul. E daí você não deixa nenhum jogador de cima pra baixo, você sabe que tá todo mundo inferior e só fica na marcação ali e começa a elaborar sequência de estratégia. 3-2, ataque da Red Canids, defesa da Bootcamp. Olha esse leap, rapaz. Arriscou. Que é isso, hein? E olha, tá ousado, tirou hein? Uma barrinha do Mega, hein? Se fosse de 416, podiam ser duas. Pois é, ou talvez uma morte. Ou talvez um HS. exatamente. Vamos que vamos. Ops. Ops. Opa. Pronto, falou ali, ó. No pique rápido, o Dudes conseguiu finalizar o Jason, acho que no momento do rapel, né, Retalha? Eu acho que o Jason tava embaixo. Ele não tinha subido ainda, não. E olha essa Gomine. Ele não tinha subido ainda, não, Jason. Olha o corpo dele. E olha essa Gomine, né? A Gomine que conseguiu aí atrapalhar um pouco mais a vida. O Dudes que não foi spotado ali em cima porque o Mega errou o drone na hora que ele lançou. Exatamente. Dudes mais uma vez se movimentou pra tirar até talvez um pouco a atenção do King, que tá ali com o seu sensor cardíaco. Teve smoke, ninguém subiu. Smoke não, perdão, teve flash. Ninguém subiu. Drone mais uma vez. Se não encontrar esse King aí em cima, vai ficar complicado. E tem ali Ovaldo mais uma vez pelo mid caçando os jogadores. É o Dudes que tá exportado, eu acho. Acho que sim. Mais uma vez, se movimenta aos pouquinhos. Jogadores da Bootcamp, olha o Dudes, hein? Tá marcando. Conseguiu destruir mais uma vez o drone. Tá desconfiado. Entrou na janela. Tem o pixel certinho. Tentou varar. O Lip conseguiu pegar o Mitch também lá do outro lado. Na marcação. Agora a marcação cruzada. O Ayo consegue devolver. Vai tentando pegar as kills mais uma vez. O time da Red Canids pra tentar se recuperar no jogo. E essa C4 no momento certo, Retalha! Conseguindo garantir mais uma vez a eliminação. O time da Bootcamp na vantagem ainda. 3 jogadores contra 2. Tá conseguindo marcar. Olha esse King, Retalha! Impressionante, inspiradíssimo, no momento certo consegue avançar pulando a mesinha e pegando mais um jogador. E o Ayo não tinha o que se fazer, vai fazendo aqui a terceira eliminação, garantindo mais um round 4-2, Retalho. O pequeno, grande, gigante, depois dessa rodada aí já pode partir pro abraço na torcida. Eu brinquei com ele, né, que a Bootcamp postou um negócio sobre ele. Eu falei, tá aí, Joaquim, você merece, rapaz, você merece o abraço de todo mundo, joga muito. Então foi totalmente calmo nessa jogada, ainda ia falar pra não arriscar tanto, preferiu arriscar, conseguiu aí, nesse momento, não de sorte, mas de antecipação, a jogada do adversário e brilhou na última eliminação em cima do Ayo. Trabalho excelente entre o Dudes e também o King na parte superior, o King dando toda a calma, falando, olha, vai subir um rapel. Não, são dois jogadores na parte de baixo do Vicious. Não, pode ficar tranquilo agora na janela. O Dudes, anteriormente, porque fez aquela posiçãozinha em cima dos armários, meio que uma posição não tradicional, mas que quando a defesa quer arriscar e fazer pique, sobe ali, marca o jogador na hora que estiver avançando. Como não tinha nenhum drone da equipe da Red Canids na parte da administração antes, não detectaram o Dudes ali. Na hora que o Mega jogou o drone também de baixo pra cima, ele errou. E aí foi nesse momento que o Jason acabou caindo pro Dudes. Então Dudes mandou muito bem, King também, excelente defesa da Bootcamp. Tô gostando de ver essa Bootcamp mais agressiva, mais solta, pelo menos, na defesa. Então isso tá funcionando pra eles e a Red Canids
tá perdendo um pouco da calma. É, dá pra perceber que eles erraram muita flashbang na hora que eles foram tentar entrar na administração. Sim. Jogaram de baixo pra cima, errou uma. Errou duas. Erraram um drone. Olha, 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 aí, olha. Isso mostra que talvez a pressão esteja do lado da Red. Sim, sim, com certeza. A pressão vai estar sempre do lado da Red, né, Atalho? Porque ele é a última do campeonato. Então, é ela que vai estar sempre com a maior responsabilidade de vencer o jogo. Já a Bootcamp, com aquela vitória da Liquid, também ficou um pouco mais tranquila, mas também tem uma responsabilidade muito grande de continuar buscando esses três pontinhos e, quem sabe, até subir na tabela. E o Mitch foi um cara que brilhou nessa rodada. O que foi? Eu ia falar pro Dudes não perder esse drone. É, pois é. É, deixa que o King perde. Deixa que o King perde. E o Dudes continua dronando. Teve defesa ativa, foi jogada, a granada não pegou por completo, mas trabalhou ali uma boa granada, o Mitch teve que fugir. Mega já viu o drone também do Dudes, destruiu com sucesso. Vai tentar se reposicionar os jogadores da Red Kennedy, só que essa casinha, essa salinha aí, dois jogadores pode ficar um pouco complicado também. Agora o Intact tinha que inverter a granada dele e ir pra salinha do lado. Exatamente, exatamente. Gerê na marcação da sala de reuniões. O Mega já vai descendo pra tentar rotacionar. Tem que tomar cuidado pra qualquer jogador que talvez entre pela janela. E olha aí a câmera da Valk de olho na marcação pra quem sabe até impedir o plant dos jogadores com C4. Não, já gastou C4. Não tem mais C4. Mas sabe da posição, pode chamar. Jason com metade da vida. Começa a fugir ali da trocação também. Mitch continua olhando pelo espelho negro. Tá desconfiado, o Lip tava ali, ó, marcando o piano corretamente e conseguiu pegar a eliminação. Tem smoke pra tudo quanto é lado, o Dudes vai entrando, teve Candela, Intact finaliza. Gerê já consegue pegar uma kill em cima do Intact. Será que vai ter o plant do desativador corretamente? É isso que aconteceu, tentou jogar, agora a C4 não deu muito certo, sofreu muito dano do Ayo, finalizado. Tem aí a boa oportunidade de, quem sabe, pegar os jogadores ainda pelas costas. Teve um drone na marcação, passou reto, não consegue finalizar, são dois jogadores ainda. Na janelona ainda tem jogador descendo, o Ayo finaliza o C aqui. Quem pode levar melhor? O Lip continua pressionando os jogadores da Red Kennedy. 2x2. Tem ainda o Lip finalizando o Jason. Gerê tá sozinho. Nos momentos finais, quem pode levar melhor? Tá na janela, é 1x1. Ainda dá tempo. Ele vai ter que tentar pegar essa kill. Tentou fazer o fake, mas agora não vai dar, Retalha. Vai ter que correr atrás, tentando destruir. Mas o Lip garante mais uma kill, brilhando demais no jogo. Bootcamp finalizando mais um round. 5x2, é match point pra eles. Que rodada agora da equipe da Bootcamp. Uma rodada que eu tava quase falando que a Red Kennedy ia ganhar, porque o tempo passava, a Bootcamp não conseguia identificar um local melhor de avanço, né? Ainda tinha Ing, todo mundo tava vivo. Tentou fazer aquela granada pra cima do Mitch, foi bem posicionada a granada, só que acabou não dando o dano completo em cima do Mitch. Ele só perdeu metade da vida. A Red Kennedy já podia ter pedido um pause tático aí, né, pra começar a rever um pouco do posicionamento, conversar e até, quem sabe, esfriar um pouquinho o jogo da Bootcamp. Não pediu, mas se garantir essa rodada ainda tem tempo, consegue segurar. A própria Bootcamp também ainda tem pause tático pra pedir. Bootcamp vem pro match point com uma excelente rodada de ataque ali, digamos, até de recuperação. Conseguiu tirar todo mundo de posição, obrigou a Red Kennedy a rotacionar dentro do mapa do consulado e assim que abriu o caminho na área da sala do cônsul, smoke para um lado, para o outro, fecha a visão, joga a candela e aí o Dudes, que tava de Ing, inicia o desativador atrás da mesa, atrás da bomba, numa certa posição de cover. Na hora que ele vai rotacionar, é pego de surpresa pela escada amarela. A Bootcamp arriscou ainda com um jogador, não vi quem que foi eliminado nessa escada amarela no rapel, que o Ayo conseguiu pular e aí surpreender de SMG-12, mas o Lip dá uma cobertura pela janela da sala do cônsul, eliminou... Foi o Seiya. Você que tava ali. O Lip conseguiu eliminar depois o Ayo e ainda garantiu mais uma eliminação do outro jogador da escada amarela. Sobrou só, realmente, o Gerê pelo corredor central. E aí o Lip só gastou todo o tempo da equipe da Red Kennedy. 5x2 e match point pra Bootcamp. Vamos que vamos, Go Mine. Foi colocada, já vai quebrando também o alçapão. O Seiya vai rotacionar para a parte inferior. Marcou ali, provavelmente, para informação de algum jogador. E o Ayo começa a dronar
pro seu time. O Mega já consegue pegar o Leap, hein? Já pegou o Leap de surpresa, talvez até tentando rotacionar. O Diesel também conseguindo mais uma eliminação. Vai tentar caçar, hein? Tá correndo atrás. Pegou cover mais uma vez por cima, não viu ninguém. Na sala de vista não tinha, já vai quebrando mais uma câmera. Volta agora pra sala de vista mais uma vez. Tentou quebrar ali na terceira tentativa, conseguiu. E abre mais uma vez a cantina. Tá na marcação. Toma conta da parte superior com o Mitch. Começa a caçada agora da Red Games, que é a única opção que eles têm agora. Caiu no Mago Mine. Vai tirar a agulhinha. O Jason já finaliza mais um. Já vai achando um por um os jogadores da Red Canids com um belo trabalho. King continua ali tentando ver se acha a oportunidade de pegar alguma kill pelas costas. Não viu ninguém, já vai quebrando também pelo espelho... Pelo espelho negro, não. Quebrando ali pelo chão. Já o fio de choque. Vão tentar se reposicionar pra bigaragem. Já foi caçado mais uma vez o Seiya. Rapaz, o Ariovaldo tá com uma história complicada ali. O Mitch tá complicado. Contra o Legion, viu? King tá bem posicionado nesse alçapão. Pode, quem sabe, pegar o jogador de surpresa. Mas o drone vai caçando ele constantemente. E agora, Retalha? Tá mal protegido aí no alçapão. Tem que tomar cuidado. Se descer agora, pode ser uma oportunidade. Se defendeu com sucesso, passou o drone. Tá na frente dos jogadores. O tempo vai passando, são 45 segundos. Você já consegue finalizar o primeiro. Tá nas costinhas, tem ponto cego. Não sabe dessa posição. O King pode acabar sendo finalizado de surpresa ainda. Pegou cover, mais uma vez na frente dele. O Ion já sabia dessa posição. E o Gerê finaliza! Tá respirando no jogo! Red Canids quer correr atrás desse empate, Retalha! Agora quase um round clean da Red Canids. E é o que a gente fala, se o seu time tá sendo counterado a todo momento, você não pode repetir estratégia. A Red Canids veio com um avanço rápido e veio não dando espaço pra Bootcamp nessa rodada. A Bootcamp ficou meio que perdida depois que perdeu os dois jogadores na parte superior. Começou a perder um jogador de cada lado, e aí só sobraram o Seiya e também o King na parte de baixo, contra 5 jogadores e praticamente ali a rodada inteira ainda por restante. A equipe da Red Canids então fez o certo, conseguiu caçar esses jogadores, botou o Mega pra caçar eles, botou o Jason também pra caçar eles, o Jason que tava até de Termite, e aí garantiu mais um ponto, conquistou mais um ponto. Tem uma defesa agora dentro do hall principal e da sala de piano, que tá naquele 1-1, então uma vitória pra Bootcamp e uma vitória pra Red Canids nesse Moonsite. E se a Bootcamp repetir de novo a estratégia anterior, né, a Red Canids já tava preparada, a Red vai conquistar essa, vai vencer essa rodada e levar pro quarto, pra quarta rodada vencida, o quarto ponto vencido. Por enquanto a gente tem aí, ó, 8 eliminações do Leap e do King pela equipe da Bootcamp, 7 do Intact, 4 pro Seiya e 2 eliminações pro Dudes na defesa da Red Canids, 8 eliminações pro Mag e pro Ayo, 7 eliminações pro Mitch e 4 pro Jason e pro Gerê. Tá quase igual, Retalha. Tá quase igual. Tá quase igual, você tá viu? Tá quase igual. Dá o tap de novo aí, Shoitin, 5 segundos. Olha aí, só o Dudes que tá com 2 eliminações. Senão, se ele ficasse com 4... Nossa senhora, que loucura. Sinal que o jogo tá disputado. Sinal que as duas equipes estão jogando bem, apesar dessa, da vantagem que a Bootcamp tem. É, a Red Canids tá conseguindo eliminar, tá? O problema é o quê? Na finalização. É, que o Ayo já comentou, né? Durante o vídeo de expectativa, que a Red Canids ainda tá tentando se encontrar justamente nessa finalização. Que é o grande problema dos times emergentes, né? Os times que estão começando agora, né, na primeira divisão, tem essa grande dificuldade. Mas continua no jogo, Retalha. 5-3 não é um mau resultado. Pode, quem sabe, buscar esse empate. Defesa da Red Canids. Tem drone agora dos jogadores da Bootcamp. O Dudes vai tentando caçar. O Mega se movimenta aos pouquinhos. Não fica muito tempo parado. Justamente pra não pegar. Mas aí fica difícil. O King hoje tá demais, rapaz. Tá matando o time adversário. Tá matando os companheiros de equipe. Já matou o Lipizode. Já matou o Intact agora. Então, isso complica um pouco mais também, porque o Intact é um trabalho muito importante com a chave mestra. Vamos ver como é que eles vão se sair sem ela. Vai tentando encontrar os jogadores, tá dominado do outro lado, no corredor, escada amarela, o Dudes também tá junto dele. Vai entrar pela janela, tem jogador na entrada principal, da frente do balcão. Será que ele vai conseguir achar o Mega lá embaixo? Jayce acabou descendo, fugiu, quebrou
também pra marcação do alçapão. E vai ficar paradinho numa situação complicada agora. O Mega teve até que ficar olhando pra tudo quanto é lado, ó. Ficou desconfiado. Tem movimentação deles, talvez eles consigam pegar. Vai achar, o King já finalizou o mid. Tá na marcação o Jason, tá complicado, tá com pouca vida. Dudes consegue finalizar também o Mega, que ia tentando provavelmente pegar pelas costas. O novo drone ali dos jogadores da Bootcamp vai atrapalhar um pouquinho essa defesa do Jason mais uma vez. Abriu o pixel novamente, belo trabalho, tinha vantagem também o Jason, finalizando o King. São três jogadores vivos pra cada lado. Vai tentar pegar cover agora aqui no quartinho do salão, do saguão. Mas o Lip tava de olho, marcando muito bem ele. O que será que vai acontecer, Retalha? Tem o Ayo ainda nas costas. Pode ser a oportunidade, quem sabe, de pegar. Tá por trás, conseguindo pegar os jogadores de surpresa. Belo trabalho. Lip acaba sendo finalizado. Candela foi jogada, vai ter que descer. Eu acho que tinha uma C4. Tinha sim! A C4 pegou no momento certo. Mas olha quem tava ali, o Seiya. O Ayo tá na frente dele. Quem pode levar melhor? Não viu ninguém no saguão. Tava na frente dele. Quem leva melhor agora, o Seiya não. Tá no chão. 1x1. Olha só o Ayo finalizando o Seiya, quase derrubando ali o Fully também, o Mitch empolgadíssimo nessa rodada de vitória. A Red Kennedy está correndo atrás do resultado, Retalha. Que belo X1 final agora dessa rodada, hein? E olha o overtime chegando por aí, que jogada também, que partida, que rodada do Ayo conseguindo ficar vivo até o final. Fez o trabalho dele, se ele é o vídeo tem que permanecer ali escondido. Você viu que... Pontinho cego ali, ó. Pontinho cego. E você viu que a primeira olhada que o Seiya deu pra dentro do bombsite, ele achou que o Ayo tivesse aonde? No alçapão. Ele olhou pra cima ao invés de olhar direto no bombsite. Por quê? A última eliminação do Ayo, a última não, a penúltima, é, em cima do Lip, que tava de Termite, foi da onde? Na parte superior. Pegou pela escada e ele achou que na hora que o Dutz caiu direto no bombsite pra iniciar o desativador, o Ayo tivesse ainda, mantivesse e não rotacionasse. Como o Ayo rotacionou, foi pra dentro do bombsite, conseguiu ali finalizar o Dudes, não tinha cá, o Dudes não soube da onde informar, e aí ele ficou só se escondendo atrás do bombsite. Jogou muito bem, jogou frio. A equipe da Bootcamp tentou a recuperação nessa rodada, mas não deu não, não teve o que fazer. Posso dizer que talvez o TK em cima do Intact tenha afetado um pouco esse final de rodada. Foi o quinto jogador da Bootcamp que podia estar vivo. Podia estar em outro lugar ou até dando cobertura. Sim. Em algum dos pontos para pegar o Ayo de surpresa. King ainda tentou se redimir ali, né? Pegou duas eliminações, mas não deu muito certo, não. Infelizmente é o TK que não pode acontecer nessa hora, né? A gente sabe, o Intact também vem sendo um dos jogadores preferidos pra tomar TK, né? Eu acho que toda partida ele tá levando um TK pelo menos. Se alguém fizer contagem aí, por favor, mande no Twitter. É, exatamente. E vamos lá. Vamos dar uma olhadinha nesse round agora, 5x4. Será que temos mais um overtime? Nesse jogo também agora, entre Bootcamp e Red Kennedys, tudo pode acontecer. Consulado tá sendo aí um mapa de grandes rodadas, tanto de ataque quanto de defesa. Tá bonito de se ver. Vamos que vamos. 2 minutinhos, iníciozinho de round. A Bootcamp se movimenta bastante na parte superior. São 3 jogadores por cima. E tem que tomar cuidado justamente com essa rotação, viu? Oi? Não, eu tava ouvindo tiro de shotgun. É do Intact, eu acho. É, do Intact. Ainda fazendo, abrindo pixel ainda com a sua M590. Drone utilizado também do Lion. Não conseguiu pegar ninguém. Supernova. Era do King. Do King. Era o King que tava abrindo pixel, na verdade. Um tiro de 12 estranho, que eu nunca tinha ouvido antes direito. Um tiro diferente, né? Meio abafado, né? E olha esse pixel, hein? Será que ele consegue achar? Tentou, recarregou, C4. Vai pegar. Não acertou. O Mitch já conseguiu finalizar o Dudes também. Tá deitadinho. Olha a oportunidade, só varar pela janela, não tem o pixel certo. Teve a oportunidade também de se movimentar aos pouquinhos. O Lip conseguindo garantir a eliminação em cima do Gerê. O Mitch já vai fazendo uma double kill. Tem 2 jogadores na frente do Ayo, tem que tomar muito cuidado agora. Vai jogar uma flash, vai tentar utilizar o drone atrás. O Mitch vai caçar todo mundo, será que acha? Gastou tempo demais, ainda não conseguiu avançar. Vai tentando se movimentar na frente dele, tentou correr atrás. O Seiya e o King já vão garantindo eliminações importantes para a vitória da Bootcamp. Último jogador vivo, quem pode levar melhor? O Mega já finaliza o Seiya também. Impressionante o trabalho agora de ambos os times.
Mega, King, mais uma vez um 1x1 que pode definir o overtime ou a vitória. Vamos ver quem vai levar melhor. Vai tentando se reposicionar, tá de olho, tá desconfiado, deixou ali o desativador. Tem o X-Kairos. Tem o X-Kairos ainda pra impedir. O Yokai. O X-Kairos não, o Yokai, isso, exatamente, tá no piano. Opa, opa, não foi no momento certo. Acabou pegando ali agora e já vai destruindo a retalha. Mas já tem a posição corretamente, vai tentando marcar, o tempo vai passando pelo corredor, vai caçar agora a eliminação. Quem vai ser o round mais rápido? Novamente o King sozinho, quem garante o round é o Mega. 5x5! E olha a vida do Mega! O que, que é isso, Retalha? Overtime! Mais um overtime eletrizante aqui no Brasileirão de Rainbow Six! Vamos que vamos! No overtime, Red Kennedys e Bootcamp. No ataque, temos mais uma vez o Mitch com o Ariovaldo, o homem do povo, caçando constantemente o Seiya, cara. Olha, eu vou dizer uma coisa pra você, viu? Tá rolando uma rixa aí. O caso não era com a caveira? Pois é, rapaz. Tá rolando uma rixa, entendeu? E eu vou dizer o que, que deve estar acontecendo nisso aí, viu? O Ariovaldo deve estar saindo muito pro bar. Entendeu? Entendeu. E o Legion, como ele é meio ciumento e tal, eu acho que o Legion tá meio afim da caveira, entendeu? E aí ele tá sendo meio que um dedo duro. O Ariovaldo tá tentando pegar no flagra. Exatamente, olha. Tá vendo? Pra você não confiar, não é pra confiar no Legion. Entendeu, Caveira? Não confia no Lígio, que ele é fofoqueiro e ele ainda fica fazendo besteira aí na rua. Então pode confiar em mim. Entendeu? É a caça. É a caça ao jogador, entendeu? Entendi. Cara, os três Inox do Mitch foram utilizados justamente do Seiya, cara. O Seiya também se movimentou bastante pra que isso aconteça também no mapa, né? Isso, o passo dele tá por tudo quanto é lado do consulado. Pois é, exatamente. É isso que tem que tomar cuidado também os jogadores quando você tem um Jekyll dentro do ataque, né, Retalha? Você viu que tem um Jekyll no ataque, se movimenta aos poucos, não anda demais pelo mapa, porque uma coisa que tem alguns jogadores que ainda não sabem, né? As pegadas somem, elas não ficam pra sempre ali. Então, quando tá vermelho é porque tá muito próximo, amarelo mais ou menos e verde tá ali bem mais distante, tá pronto pra sumir. Então, vai se movimentando aos pouquinhos, fica quietinho no canto pra não ser pego pelo Jekyll. Isso aí é uma das dicas que eu dou pra quem jogar contra o Jekyll e tentar dar uma de andarilho pelo mapa. E olha aí, ó, drone sendo utilizado pra ver se consegue encontrar o Dudes. Ele não tentou... Será que ele viu? É, então, ficou ali num cantinho da roda, né? E aí, caçado, o Seiya caçou agora o Mitch, ó. Toma essa C4 aí, que agora é hoje. É hoje que eu consigo. E a candela foi lançada. Outro lado. Tá completamente cego. Será que ele sabe da posição? Não sabe. O Dudes tá do lado dele. E acabou pegando o Mega. Ele não sabia que tava na janela. O Dudes com muita sorte, mesmo cego, garantiu a eliminação. Marcação. São três jogadores já. O Jason consegue finalizar o Seiya também. O Seiya que tentou ruxar agora pela varanda pra tentar buscar essa kill. Acho que também não precisava, pra tanto, né, Retalha? Mas a vantagem garante, né? Garante, ainda mais o Jason, que tava lá do outro lado com mais posição de cobertura. É uma falha no avanço da Red Kennedys pela administração. Faltou olhar do lado da janela. E aí aquela história, não vou olhar desse lado. Né? Não vai ter. E aí tem. Pois mesma é. Coisa do Mitch, onde tomou a C4 do Seiya de baixo pra cima, eu acho, ali. Com certeza. Já tava posicionada. Com certeza. E vai destruindo câmera a câmera agora? Os jogadores da Red Kennedys têm marcação avançada. Tomou conta agora da janela, já sabia da posição. Wyo finalizando o leap. Por cima também tem sensor cardíaco. Sabe também os jogadores que estão tentando se reposicionar. O Intact no outro lado. Dudes com mais uma kill. Se garante na claraboia, tá também na vantagem. Será que eles conseguem achar? Pixel fechadinho do Intact. Não conseguiu ver essa entrada. O Dudes tenta se reposicionar. Vai tentando abrir pixel novamente. Tá na frente do jogador. Vai tentar jogar um gás tóxico, Retalha. Não deu muito certo, não. Mas tem shotgun na frente dele. Tá preparado pra quem sabe ali chumbar os jogadores no momento da entrada. Que foi isso? Dance, acabou, errou. Não, atirou de propósito, pra não ter que explodir. Ai, ai, ai. Jogou dos dois lados. Fechou o cerco. Tá complicada a situação pra ele. Prefire do King, já sabia da posição. E o Intact garante mais uma kill pra levar o primeiro round do overtime. É, ele Intact destruiu o gás tóxico, porque senão ele ia explodir, tirar a visão dele, né? Não ia servir tanto, então ele destruiu pra poder utilizar outro gás tóxico, né? Porque não tem como você jogar dois e ativar separadamente eles, né? Você joga um, ativa ele, e aí depois você pode jogar o outro
Bom trabalho do King. Acho que o Seiya vacilou naquela hora de pular. Bootcamp jogou muito bem. Jogou em cima do erro da Red Canis, na falha de drone e comunicação da Red Canis, que não viu o Dudes dentro da administração. Depois, o Seiya tentou fazer aquele pulo, pra mim, e eu acho que pra você também, pra todo mundo, desnecessário. Não precisava arriscar ali. Sim. No finalzinho, a gente teve o Leap embaixo, na rotação. Eu imagino que se o Leap talvez recuasse naquele corredor inferior que a gente tem na frente da janela, recuasse e marcasse a escada caracol, seria melhor pra ele. Ele não ia ser spotado se ele ficasse parado. E ali ele ficou meio que naquele receio. Putz, eu vou me mover agora, mas se eu me mover, o Lion vai me spotar, vai ter jogador me esperando. Ele antecipou um pre-fire e acabou entregando a posição dele pra janela, né? Eu acho que era um Lion que tava embaixo. Ou era o Jackal. Conseguiu antecipar o movimento ali, mas... De resto, a Bootcamp trabalhou safe depois, intact na parte das costas, o King dando aquela cobertura pro Dudes e dando a call pro Dudes avançar na escada dos vistos. Quando o King viu e spotou um jogador da Red Canis, falou, Dudes, vai que é tua. Foi lá e pegou no pre-fire da MP7. E é isso aí, Atalha, vamos que vamos. Pra mais um round, painel protetor e vai quebrar o sapão pra rotação. Tem o Ayo na janela, será que ele vai tentar rushar, pegar os jogadores de surpresa? Tem janela quebrada, então tem que tomar cuidado a Bootcamp. Ficou desconfiado, do outro lado já tinha marcação também na entrada principal do salão de vistos. O Mega talvez se arrisque em pular. Continua se movimentando bastante a Red Canids pra não dar cara também na sua posição. O Jason volta pro corredor, no escritório frontal, o Seiya já vai utilizando o drone também pra ver se consegue achar os jogadores na parte superior. King, bem protegido agora pelo muro. Não vai vacilar, talvez eles já estejam espertos daquela janela quebrada, né? O Intact continua se movimentando. Continua vendo se tem algum jogador próximo e vai aguardando o momento certo pra quem sabe entrar. Jogou uma flash... Intact vai tentar jogar esse drone agora pra ver se consegue encontrar o Jason. Tá no piano, já viu o pezinho, sabe da posição, não precisava nem chamar atenção. Tava ali de olho, vai tentar cozinhar a granada. Será que vai pegar? Mas na verdade já tirou de posição corretamente o Jason, tava na malandragem. Saiu e vai abrindo. Tem candela, o Mega, o King finaliza. Conseguiram trocar no momento certo, no momento que abriu o pixel. Tá de olho agora o pixel fechadinho também do escudo. Se o Jason der a cara, pode se finalizar. Tem câmera aí que pode estar dando o cover que precisa também o Red Kennedy. Smoke, candela de todos os lados, não tem jogador por cima. O Seiya tá marcando, vai tentando caçar, vai tentar fazer esse plant, será? Se consegue, vai acabando aí agora essa smoke. Vai começar a fazer o plant, tentou rotacionar, não sabe da posição, encontrou o momento certo. Tem agora um jogador na frente, o Jiren consegue finalizar, demorou demais pra botar um desativador. Quatro jogadores na frente, essa câmera foi importantíssima agora pro time da Red Kennedy. Vara tudo que pode, três jogadores vivos ainda contra quatro, não vem ninguém por cima. O Seiya vai tentando caçar os jogadores da parte inferior. Momentos finais agora do round, faltando 30 segundos. Esse Leap! Olha esse Leap, o que ele faz! Conseguindo pegar o Jason sem saber exatamente da posição. Tá na marcação da frente. O Mitch marcando corretamente avançado. Seiya de novo mais uma vez no sapão. Não tem a posição correta. Tá atrás dele. Vai tentando caçar. Não sabia que tinha um jogador na frente dele. E a Red Canids leva mais um round, Retalha. Que belo jogo! Duelo de gigantes entre Red Canids e Bootcamp. 1-1, tudo empatado, então nesse overtime o ataque da Bootcamp foi um pouco falho na comunicação. Faltou, eu acho que dar a call de onde estavam os jogadores da equipe da Red Canids, a Bootcamp resolveu avançar sem ter essa intel. Você viu que o Dudes tentou se aproveitar do escudo que a Red Canids colocou ali de cobertura para os jogadores que ficam no corredor do banheiro. Tentou iniciar o desativador, ele demorou um pouco, porque tinha uma Gumine no pé dele, então olha a Gumine fazendo efeito, atrasando. O plant foi o suficiente para cair uma C4, dar muito dano nele e depois o Gerê finalizar. Por quê? Não destruiu a câmera padrão da entrada frontal. A câmera fica exatamente embaixo da porta, é aquela coisa. Às vezes, se o jogador tenta eliminar essa câmera, ele pode ser pego por um pixel, por algum jogador já posicionado, marcando essa entrada. Como a Bootcamp foi direto, deixou a câmera viva e a câmera tá ali, tava ali, dando toda a call. Eu acho que nesse momento a Bootcamp, nessa rodada,
podia ter trabalhado igual a rodada anterior, durante a fase normal, que eles conseguiram abrir a parte superior, conseguiram dominar mais o mapa e depois não avançaram em direção ao bomb site porque faltou um jogador vivo. Mas é porque tinha tido TK no Intact. Nessa rodada, eu acho que se eles insistissem na mesma estratégia, em algo parecido, procurando a parte superior, com mais gente e aí depois até cair ao sapão ou explorar vícios e por aí vai, eles poderiam ter sucesso. Como voltou naquela história de rushar direto no bomb, a Red Cannon já tá mais do que precavida para essa estratégia. E temos mais uma vez a defesa da Bootcamp na parte inferior. Acho que o Lip nem esperava que fosse descer nesse alçapão, viu, Thalia? Ele meio que tomou um susto. Tem marcado do outro lado, jogador na frente dele, vai tentar caçar, vai ter drone em cima dele. E olha aí, ó, a situação complicada que ele ficou agora. O Intact vai tentar dar cover pra ele, tentou descer, conseguiu fugir com sucesso. O Intact continua na marcação em cima, pode ter trocação na escada amarela. Será que ele consegue pegar? Continua se movimentando o Lip. O Intact acabou descendo, resolveu se proteger também. Vai ter munição explosiva da Ashe do Mega. Todos os jogadores da Bootcamp continuam vivos, mas sofreu um certo dano. Seiya continua utilizando ali a sua Goldmine. Já achou mais um novo jogador. O alçapão se desceu. O Mitch já finaliza o Dudes. Oportunidade boa. O Mitch tá trabalhando muito bem os jogadores. E olha aí, acabou encontrando agora o Lip mais uma vez. Cheio de passo pra tudo quanto é lado. Tá com metade da vida. Um pouco menos que a metade, mas tá trabalhando muito bem o Jekyll dentro dessa partida, viu, Retalha? E olha aí mais uma vez a trocação. O Ayo tentou pegar, conseguiu finalizar. Tava com pouquíssima vida. O Intact tentou forçar uma eliminação com a sua shotgun, mas não conseguiu. Quebrado tudo ali na parte superior. Não vai ter chance também de se defender. A Bootcamp, que tá sofrendo muito um ataque todas as vezes na parte inferior, Retalha. O Lip sofreu muito dano mais uma vez. Tá com pouquinha vida. Tá complicado pra ele. Tem drone, vai ter que ficar esperto. Começa aí o avanço dos jogadores. Ponto cego novamente. Será que ele consegue achar a oportunidade de eliminação? Olha o Jason! Conseguindo uma bela kill. A Red Kennedy vai tentar, quem sabe, virar esse jogo no overtime. Novamente posicionamento nas costas. Tava ali por trás o Seiya, conseguindo pegar o jogador de surpresa. O Mega também consegue finalizar. Incapacitado na faquinha o King. Último jogador vivo contra três. Quem pode levar a melhor? Tem bastante tempo ainda. Começa a se movimentar na escada ainda de ligação do servidor. Um jogador tá desconfiado. Situação preocupadíssima agora para os jogadores da Bootcamp para tentar, quem sabe, levar esse round. Abriu novamente o Pix. O Gerê tava garantindo mais uma eliminação para Red Kennedys. 7-6 para Red Kennedys e match point para eles, Mali. É isso aí, Retari. Olha, bonito, viu? Bonito de se ver, realmente. Temos, então, um ponto decisivo, um match point da Red Kennedys em cima da Bootcamp. Cara, cada dia que passa, o cenário do competitivo do Rainbow Six vai mostrando realmente que vem crescendo cada vez mais, né? Todos os times estão conseguindo treinar, conseguindo se alinhar, conseguindo correr atrás de bons resultados, melhorar cada dia que passa, pra gente ver esse jogo lindo e maravilhoso aí entre Red Kennedys e Bootcamp. Olha esse pixel! Que palácio do Mega! Garantindo uma ótima oportunidade de vitória pro time da Red Kennedys. Não tem mais a Ing, não tem mais Candela. Pode atrapalhar muito a estratégia de jogo da Bootcamp, Retalha. Arriscou, foi recompensado. Não tem a Kog, tanta Kog na defesa por conta disso. Se você quiser fazer o pique, eliminar o atacante na saída do respawn, você vai ter que dar cara, você vai ter que arriscar tomar uma bala, às vezes, porque ele tem a vantagem de te enxergar e você vai ver ele malemar. Você viu o Mega agora conseguindo essa bala, essa balaça aí em cima do Dudes. E olha o drone do Lion mais uma vez. Se movimentou, sabia da posição, vai tentar jogar uma granada do outro lado. Será que pega? Tentou fugir e conseguiu. O Mitch continua vivo. O Mitch que tá sendo o gigante aí na sala do console. Ninguém consegue tirar o cara, rapaz. Foge o tempo todo. O desativador tá ali no telhado. Toma posição mais uma vez pra se defender. Vai saindo pela claraboia também. O Intact quebrando tudo que pode por cima. Na parte inferior ainda tem jogador rotacionando.
O King tá lá nas costas, quietinho também. Pra não ser eliminado, né? Que se o Lion agora com o drone acaba, aí fica mais difícil ainda a situação da bootcamp. 7-6. Intact vai ser mais uma vez. Olha isso, Retalha! Tentou buscar isso aqui, não conseguiu. Jogou granada, não vai acertar. O King finaliza o Mega, tava bem marcado. E acabou caindo ali nas mãos. Uma bela armadilha, né? Que o King já tava ali marcando corretamente a varandinha da sala de reunião. Olhou a garagem também pra ver se vinha algum jogador. Se movimenta aos pouquinhos. Tem também na escada amarela. Vão tentando se recuperar no jogo o time da Bootcamp. Começa a abrir mais uma vez aí o Pixel Leap. Não consegue enxergar ninguém na janela. King também marcando pela parte inferior. Já vai colocando uma Claymore. Seiya continua dronando pros seus companheiros de equipe, segundos. Mas o tempo tá passando. São 20 segundos, o Mitch já finaliza também o Leap. Olha só a oportunidade, vai acabando o tempo, Retalha. Com 15 agora, o que, que eles podem fazer? O Mitch tá marcando corretamente essa janela. Se der a cara, pode ser finalizado. Oh, boa oportunidade, o King já consegue garantir. Vai tentar descer pra tentar plantar o desativador. Utilizou o drone, mas tá incapacitado. O Intact, num ato de desespero, tenta descer e a Red Kennedy vence o jogo, Retalha. Com uma ótima vitória em cima da Bootcamp, vai garantindo seus 3 primeiros pontos aqui no Brasileirão do Rainbow Six.